Queria a mãe dessa. Só que ela não sabe. Ela acha que a filha foi sequestrada e tá pagando resgate. 40 mil. Pô, tá dando 7 mil na própria mãe. Tá. Ela é filha de um cara aí, um ricaço. Deu golpe no governo e tudo. Ela vai pagar o resgate fácil assim? Não. 40 mil pra um sequestro? É. 40 mil? É pouco. Não, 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 não